às vezes perdido lá, uma moeda, alguma coisa embaixo. Eu achei um monte de coisa, moedinha embaixo do guarda-roupa, assim. Eu falei, meu Deus, assim, nós, né? Nós somos o templo do Espírito Santo, a casa de Deus. E existem coisas que precisam, porque a gente acha que estão perfeitamente no lugar adequado. Não precisa de mudar aqui. O Geraldo fala, ai, a Rosana muda tanto os móveis para lá e para cá, que um dia eu quero realizar um sonho, que é colocar tudo assim, né, projetado, que daí ela não tem como. Falei, muda os quadros, muda a decoração, tira um vaso dali, põe no banheiro, tira do banheiro, põe na cozinha, coloca uma flor diferente. Gente, novidade de vida, guiados pelo Espírito Santo de Deus. Dá como então, um pouquinho aqui, senhor. Não como os ímpios fazem. Essa aqui, ai, pula três ondinhas, colocar roupa branca, dessa cor. Não, mas viver a alegria dessa vida. Esse amor maravilhoso nos resgatou. Estávamos tristes, esquecidos, angustiados, nervosos, preocupados, enraivecidos. Mas esse amor, ele nos chamou e nós estamos aqui para celebrar esse amor, é o que diz a palavra. Esses louvores, eles são alegres. Deus, Deus. Eu recebo, não você como meu esposo, claro que sim, mas todos os dias, Jesus, eu te aceito, eu quero, eu desejo ser a tua noiva, eu quero viver essa alegria do primeiro amor, sabe, essa emoção de viver essa vida com Jesus Cristo é maravilhosa. Então vamos louvar com alegria esse cântico maravilhoso que o Robson canta. Aleluia, Jesus. Nós celebramos o teu amor porque o Senhor nos atraiu, Jesus. Estamos felizes porque o data show está ligado. Nós podemos ler a letra para louvarmos e dizemos: essa é a vida que eu quero para mim. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Canta, Jesus. Tão, tão bom pra mim. Muito bom, Jesus. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Sopra, Espírito de Deus, e remove. Tu tens sido tão, tão bom. Oh, impressionante.
Nos prostramos diante de Ti, Senhor.
reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei. Que tu és o Senhor. Os anos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o fidelidade.
A paz do Senhor Jesus Cristo, amém? Glória a Deus por mais um momento que nós podemos adorar ao Senhor e glorificar o Seu nome. E estarmos todos juntos reunidos aqui no nome do Senhor Jesus Cristo. E como é bom servir a um Deus grande, a um Deus fiel, a um Deus vivo, a um Deus verdadeiro. Nós servimos um Deus que não perde peleja, servimos um Deus que não perde batalha, servimos um Deus que não nos desampara, servimos um Deus que não nos abandona e servimos um Deus que é fiel até o fim. Se existe algum infiel na história, somos nós que muitas vezes falhamos. Mas o Senhor diz que mesmo nós sendo infiéis, Ele permanece sendo fiel. E glória a Deus poder encerrar mais um ano na presença do Senhor. Muitos tiveram a oportunidade de estar aqui nessa noite. Muitos tiveram a oportunidade de poder cultuar ao Senhor durante esse ano. E muitos não aproveitaram. Muitos perderam a mão dessa oportunidade. Muitos queriam estar aqui hoje, não podem estar aqui hoje. Mas pela graça e pela misericórdia de Deus, nós estamos aqui nessa noite. Devemos tratar esse culto como se fosse nosso último culto, como se fosse o nosso último dia aqui na face da terra. Devemos servi-lo e dar o nosso melhor culto ao Senhor. Se é adoração, toda adoração. Louvando com hinos, com cânticos, de todo o coração e com alegria e com pureza de intenção. A coisa mais maravilhosa que existe é a pureza de intenção. Quando nós estamos aí no banco louvando, adorando, juntamente, todos juntos e unidos, Deus olha a intenção do nosso coração. Por que que nós estamos aqui nessa noite? Por que que você veio aqui nessa noite? O que te deu de você chegar aqui nessa noite? Porque é domingo? Não. Porque você veio bater o seu cartão na igreja? Não. Porque você veio para o pastor ver que você veio? Não. Todas as opções são inválidas. Mas nós viemos aqui para cultuar ao Senhor. Nós estamos aqui para dizer que nós o amamos. Nós estamos aqui para dizer o quanto somos falhos e necessitamos da sua graça e da sua misericórdia. Estamos aqui para dizer, Deus, necessitamos da tua glória, necessitamos do teu amor, necessitamos da tua graça, necessitamos da sua ajuda, necessitamos da sua força. Nós precisamos de ti, queremos te amar mais a níveis mais profundos, queremos ter um encontro profundo e verdadeiro contigo. Queremos entregar o que temos de mais precioso aqui nessa noite, que é o meu e o seu coração, nas mãos de um Deus grande, de um Deus vivo, de um Deus forte. Estamos aqui, meu irmão, rumo para mais um ano. Rumo, meu irmão, para mais 365 dias. E que de todos eles, nós necessitamos do Senhor. Não existe crente solto. Não existe crente que é independente. Não existe crente que não depende de Deus, porque no dia que ele achar que ele é assim, ele vai deparar com uma realidade nada agradável, vai ver que não é nada. Amém? Se coloca em pé, vamos fazer mais uma oração, antes do pastor Carlos dar sequência no culto com a mensagem, amém? Vamos pedir que o Senhor nos dê um coração cada vez mais fervoroso, cada vez mais arrependido, e que o Evangelho de Cristo, meu irmão, o Evangelho de Cristo é simples, ele é claro. Sabe quem que faz uma complicação muitas vezes nas mensagens, na palavra, no entendimento do Evangelho? Somos nós. Mas o Senhor nos concedeu o Espírito Santo de Deus para nos iluminar, para nos guiar, para nos dirigir, para esclarecer a sua palavra. É um Deus que salva, é um Deus que liberta, é um Deus que se manifesta, é um Deus que cura, é um Deus que transforma, é um Deus que vivifica, é um Deus que está conosco até a consumação dos séculos, que enviou o seu único Filho para nos salvar, estar conosco. É nele que nós cremos, é nele que nós confiamos, amém? Ore ao Senhor nesse momento, junto comigo, amém? Senhor meu Deus e meu Pai, te agradecemos, Senhor, por mais uma oportunidade, meu Deus. Te agradecemos, Senhor, porque este domingo é o último domingo que nós te cultuamos nesse ano de 2019. Queremos te agradecer, meu Pai, por tudo que o Senhor tem feito e porque o Senhor tem nos suprido, nos mantido, nos fortalecidos com a sua graça e com a sua misericórdia. Pai, queremos te pedir nessa noite, nos dá um coração inclinado para ti, nos dá, meu Deus, um coração cada vez mais quebrantado, contrito,
Nos leva, Senhor, a níveis mais profundos de arrependimento, de conhecimento e de relacionamento com o Senhor e com a Sua Palavra. Ó, Senhor, abre os nossos olhos espirituais. Pai, que nós possamos, Senhor, te amar a cada dia mais, te perceber a cada dia mais e se interessar pelo teu reino e pela tua justiça a níveis mais profundos a cada dia mais. Ó, meu Deus, coloca a intenção pura, a pureza de intenção em nossos corações. Quando nós adentramos aquela porta nessa igreja para te cultuar, para te adorar, em primeiro lugar, meu Deus, o Seu nome seja exaltado, que o Senhor seja glorificado, meu Pai, e toda a honra e toda a glória sejam dadas a Ti, meu Deus, e que possamos compreender e entender, meu Pai, que o fato de nós estarmos aqui hoje nada mais é do que um grande privilégio, uma grande oportunidade que o Senhor nos concedeu, meu Pai. Abençoa, Senhor, a casa, a família, Senhor, de todos nós que estamos aqui nessa noite, meu Deus. E que esse ano, ó Pai, que em breve se inicie de 2020, que seja um ano cheio, ó Pai, da Tua glória, da Sua manifestação, da Sua fé, da ousadia santa, de poder, de unção, de uma vida reta, santa, íntegra e cheia do Teu Espírito Santo. Que assim seja, no nome santo e poderoso de Jesus. Amém. Amém? Glória a Deus. Paz do Senhor Jesus Cristo, queridos irmãos. Hoje o marketing está todo, ó. Quem não sabe, essa igreja gerados pela graça, tá bom? Glória a Deus, aleluia. Abra sua Bíblia, por favor, em Romanos 12. Quero trazer uma palavra breve para nós orarmos e vamos para nossas casas abençoados. Como é bom estarmos aqui. Pedi ao pastor Riclave, semana que vem, ele trazer uma palavra para nós. E aí na próxima vai ser ceia, o pastor Geraldo vai trazer uma palavra maravilhosa, não perca. O segundo domingo de janeiro, a primeira ceia do ano, né? Muito bom estarmos aqui então. Romanos capítulo 12, eu acho que você nunca leu esse texto, né? Meu Deus, muito conhecido dos irmãos, né? Se o Silvano puder colocar para nós, Romanos 12, 1 e 2, tá bom? Eu quero trazer uma palavra breve e importante sobre este tema. Em cima daquilo que foi louvado, também o pastor Reclame falou agora há pouco. Rogo, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis vossos corpos em sacrifício vivo, santo, agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não sejam conformados, ou não se conformem com este mundo, não tomem a forma deste mundo, né? Mas sejam transformados pela renovação do vosso entendimento. Para que o quê, irmãos? Para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Sente-se, por favor, meus amados, queridos irmãos, estamos felizes. A nossa irmã Michele pediu para passarmos o culto ao vivo e alguns irmãos estão assistindo também desde o louvor. E também alguns irmãos estão viajando, que Deus abençoe. E nós vamos viajar agora no oceano do Espírito. Queridos, uma resposta continuada. Deus não força a sua presença, nem a sua administração. Todos pecaram, carecem da glória de Deus, Romanos 3:23. Isto é implantado aos poucos. Conforme nós vamos entregando a nossa vida, Deus vai devolvendo imagem e semelhança do domínio. Começa ouvindo e renovando a mente, depois motiva o teu coração e depois energiza os teus atos para que você faça as mesmas obras e maiores. Aqui está o rio da vida, por onde quer que passe, tudo viverá, diz Ezequiel 47:7. Aqui o que nós vemos é que há uma parte que Deus nos dá o privilégio de participar pela graça, com a ajuda dele, que é a nossa entrega voluntária e espontânea, para que ele opere em nós e através de nós, cada dia mais. É gradativo. Primeiro nós vamos ter uma fé esclarecida, é uma base na rocha, de quem somos, temos e podemos em Cristo.
A palavra de Deus vai sarar. O rio passa aqui pela mente. E se você ouvir com atenção, com intenção de praticar, for terra boa, a palavra vai sarar a tua mentalidade, a tua capacidade de entender a proposta de Deus, de compreender essa nova vida abundante. E isso vai depois cair para o seu coração, através da sua comunhão com Deus e com os irmãos cheios do Espírito Santo. Vai motivar o seu coração, irmãos. Porque desde a queda, a alma, ela está colada na carne e sujeita à carne. De forma que a nossa alma, ela pensa de uma maneira completamente equivocada. Isso não depende do QI da pessoa, da inteligência. É uma frequência de escravidão e trevas, aonde o homem não consegue entender o que Deus está falando. Ele é incapaz de entender a nova vida que ele ganhou. Mas quando o próprio Deus renova nossa mente, ele nos dá a capacidade de entender por revelação quem somos, que temos e podemos. Por exemplo, se você fizer um instituto bíblico ou uma faculdade teológica, você pode aprender com bons professores, mas eles vão te explicar conteúdo, passar informações. Mas se Deus renovar a sua mente, você receberá revelação pessoal de Deus no Espírito. Então você não saberá sobre, você compreenderá e discernirá no Espírito. Isto é outra coisa. Isto é pensar como Deus pensa. É ver como Deus vê. E depois incendeia as emoções. Sentir como Ele sente. Aí entra a intenção pura. Tudo para a glória de Deus. Tudo por amor às pessoas. Então é um nível seguro. Por exemplo, se você se alegra de expulsar demônios, Jesus diz, não se alegre de expulsar demônios. Por quê? Porque se você fizer isso para ganhar dinheiro ou para se aparecer, a soberba precede o quê? A queda. A pessoa está ali no pulo, pastor Geraldo, olha, eu orei, caiu 5 endemoniados. Ele não fez isso para a glória de Deus. Ele não fez isso por amor às pessoas. Aquilo foi um espetáculo promocional. Ele fez aquilo para se aparecer. E quando o homem se aparece, irmão, há uma lei espiritual. Todo aquele que a si mesmo se exalta, será humilhado. Agora, o homem não é humilde por natureza. O homem nasceu à imagem e semelhança do capeta. Cada queda. A alma está sujeita à carne. Então o homem nasce incrédulo, egoísta, orgulhoso, impuro e idólatra. O homem nasce totalmente deformado na sua alma. Agora, esse trabalhar da graça, que devolve a revelação, vai gerar a motivação nova no espírito. Nenhuma pessoa faz algo por amor a Deus e por amor às pessoas sem querer nada de volta. Isso aí não existe. O ser humano tem aquilo. Ele faz o bem esperando o bem. Se a pessoa decepcionar, ai, depois tudo bem que eu fiz, eu vou deletar essa pessoa. Quer dizer, há uma parcela de egoísmo em tudo que o ser humano faz. Tudo está contaminado. A mentalidade, as emoções, os desejos. Então, quando Deus purificar as nossas intenções, nós conseguiremos viver para a glória de Deus e as pessoas serão cada vez mais preciosas. Nós veremos as pessoas como Deus as vê. E nós conseguiremos se importar com a alma delas, mesmo que nós não gostamos dela, mesmo que não temos amizade, intimidade, mesmo que nós não temos aquela andar junto, mas a gente vai amar a alma dela e querer que ela escape do inferno. Que este é o amor verdadeiro. O amor verdadeiro não é o amor carnal, humano. O amor verdadeiro é dar a sua vida em consagração para quebrar as cadeias na vida da pessoa, tirar do mundanismo, da carnalidade e levá-la a Cristo e ela perseverar até o fim. Fruto que permanece. Essa capacidade de amar com o amor de Deus não é um amor humano. É um presente. É gerado pelo Senhor. Ou seja, não é eu crendo em Deus, mas é a fé do Filho de Deus de presente.
É a capacidade de crer milagrosamente. É a capacidade de amar, porque o amor brotou no coração pela presença do Espírito. E aí a pessoa ama, mesmo que ela não goste na carne. E ela consegue perdoar aquela pessoa que lhe fez o mal. Isto é o que Deus precisa gerar. Porque se Deus não trabalhar no nosso coração, fracos e vulneráveis, como somos desde a queda, pobres, cegos, nus e miseráveis, somos totalmente abertos a Satanás. Credulidade. É que nem você deixar um terreno baldio, ali cresce erva daninha, né? De uma pessoa assim, ó, eu quero te pedir uma coisa, fica ansioso. Não precisa. Ansiedade, preocupação, medo, dúvida, isso aí brota. Aonde não há o trabalhar da graça, aonde o rio da vida não passar e não restaurar, haverá ansiedade. E ansiedade é desobediência, é pecado. Porque o Senhor diz, não andeis ansiosos, Mateus 6,33. A Bíblia diz que o primeiro da lista que vai para o inferno, Apocalipse 2,11, são os medrosos, os preocupados, ansiosos. Porque a incredulidade é o primeiro pecado, João 16,9. A incredulidade é pecado para a morte. Porque se eu não crer em Cristo, eu não posso ser salvo. Eu sou salvo pela graça através da fé. Efésios 2,6. E se não tiver a fé, a graça não pode salvar. Porque a graça quer salvar a todos. 1 Timóteo 2,4 e Tito 2,11. Mas a graça não salva automaticamente. A fé é a resposta. E essa capacidade de crer, ela é gerada aos poucos. Vamos dizer que você se entregou ao Senhor e Ele te levou a algum nível de fé. Amém, irmãos? E você precisa de um milagre além do seu limite de fé. Você chegou aqui. E o teu limite de fé é 7. E você precisa de um milagrão nível 9. O que Deus faz? Deus opera através do corpo emergencialmente. Agora, isto não é um caminho excelente. Andar de muletas não é um caminho excelente. Por um tempo, Deus pode adotar você como bebê espiritual. E por causa da fé corporativa, você sair daqui curado. Mas o bom é que você chega a um ponto em que não só você seja saudado e curado, mas você ore pelos enfermos e eles sejam curados. É que você chegue à maturidade espiritual. Efésios 4, 12 ao 13 diz que Deus deu um para apóstolos, outros para profetas, evangelistas, pastores e mestres, visando o aperfeiçoamento dos santos para levá-los à maturidade. Esse trabalhar da graça em nosso coração nos motivará. E o último estágio do processo, depois da mente renovada e do coração motivado, são atitudes energizadas. Jesus disse em João 14,12, quem crê em mim fará as mesmas obras que eu faço e fará maiores. Jesus, irmãos, não nos deu apenas fé para crer, isso é bom. A fé para crer é como um escudo, irmão. É muito importante o escudo, mas é importante que essa arma de defesa, a fé, crer, arma de ataque, é a palavra. Crer no coração e dizer com a sua boca. Em Apocalipse diz que uma espada saía da boca de Jesus e feria as nações. O Satanás, o anticristo. Crer no coração é a base. E manifestar o reino de Deus são os frutos. E para isso que nós somos salvos, para os frutos. Isso o Pai glorificado. É o produto final, é aí que o reino de Deus lucra. Muitas pessoas oraram, jejuaram, evangelizaram e finalmente você foi salvo. Mas agora se você chegar à maturidade espiritual, através de você o reino vai alcançar outras pessoas. Aí o reino de Deus lucra. Todos receberam, os 120 receberam o batismo com o Espírito Santo em Atos 2. Mas Pedro disse, o que eu recebi, eu vou manifestar agora no visível. Porque o que eu recebi afeta o visível, o que eu recebi pode mudar a vida desse aleijado. Levante, Ana. Aqui está. O Senhor falou comigo de madrugada, eu não dei para a minha igreja apenas o poder de crer, mas o poder de manifestar o reino. Ou seja, a capacidade de transformar a fé em boas obras. A capacidade de transformar a fé em sinais, prodígios e maravilhas e milagres. Porque ele diz lá, esses sinais seguirão os que creem. E por a mão sobre os enfermos serão curados, expulsarão demônios, colocarão a mão sobre as pessoas, elas ficarão cheias do Espírito Santo, falarão em linguagem celestial. Você vai ensiná-los e eles vão largar o mundanismo, a carnalidade e o pecado
pela graça, não pela culpa, e ficarão cheios do Espírito Santo. Portanto, essa capacidade de liberar, que diz em João 7,38, rios fluirão do seu ventre, começa com gotas. Você começa a ouvir a palavra, parece que nada está mudando, mas Deus está mudando e descolando a tua alma da carne. Você está dizendo: Senhor, me dá dinheiro, e o Senhor está tirando de você egoísmo. Senhor, cura a minha coluna, e o Senhor está tirando de você o medo. Ele começa do começo, porque Ele é o autor e consumador da fé. Ele vai edificar e esclarecer a tua fé. Depois, Ele vai operar e confirmar a tua fé. E Ele trabalha se houver uma resposta continuada. Ele não imporá, Ele não forçará. E o mundo quer nos distrair para que façamos qualquer coisa, a não ser o arroz com feijão. Pergunte para 100 crentes: quantos de vocês sabem que o alimento da alma é meditar na palavra, é orar, jejuar, estar no meio de pessoas cheias de Espírito Santo? Todos responderão: eu já sei, pastor. Quantos estão fazendo isto? Mateus 7,24 diz: aquele que sabe o que deve fazer e fizer, casa na rocha. E Tiago 25 diz: você será bem-aventurado quando você fizer o que você sabe que deve fazer. Quando transformamos o que cremos em posicionamento de receber graça, e não paramos, porque, irmão, um pouquinho de graça, começamos a achar que já sabemos alguma coisa. Aí embolora. Sabe aquela pessoa que recebe uma gota da glória? Irmãos, porque eu conheço bem a Bíblia. Irmão, ninguém prega a Bíblia que nem eu. Parou. Irmão, quem será tão humilde para continuar aprendendo, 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 aprendendo e continuar se humilhando, se humilhando, se humilhando? Paulo escreveu metade do Novo Testamento e disse em Filipenses capítulo 3: eu não cheguei lá ainda. Então, Deus tem muito para acrescentar, mas quando não há vasilhas, o azeite para. E às vezes a vasilha está tão cheia de si, tão cheia de eu acho, eu penso, a minha opinião, que não sobra lugar para Deus encher de glória e de revelação. Portanto, Deus precisa esvaziar para encher. Às vezes você quer que Deus enche o teu bolso de dinheiro, mas Deus tem que esvaziar o teu coração do medo. Às vezes você quer que Deus enche o teu corpo de saúde, mas Deus tem que esvaziar o seu coração da mágoa. Então, você não pode encher algo que está cheio, porque dois corpos não ocupam o mesmo espaço. Nada a ver, pastor. Tá bom, pula essa parte. O que eu quero dizer é que Deus, Ele não tira de você nada que você não entregue. A palavra vai expor áreas. E se você disser: verdade, está aqui, Senhor, tira da minha vida, Ele vai te dar quando você entregar. E se você ficar 25 anos dizendo: não entrego, tudo bem, Ele não vai encher de glória. Você vai ficar sem revelação, sem paz, sem alegria, sem comunhão com Deus, e vai passar a vida inteira agarrado que nem um mendigo a esses trapos, quando Deus tem um castelo de ouro. Deus, através da palavra, expõe áreas que Ele precisa trabalhar para a fé brotar, porque a fé não brota onde a fé está contaminada, aonde a consciência está contaminada. Então a palavra genuína vai expor áreas em que o Senhor diz assim: me entrega com alegria esta área. E você diz: você não se ofende com o pregador? Esse pregador está me atacando. Eu, alguém falou da minha vida para ele. Quando você não se ofende com a mensagem, quando você não se defende e não defende aquela área, mas você diz: quer saber de uma coisa? Isso é verdade. Vou entregar isto aqui. E você fala hoje, amanhã, depois e depois. Não ouvindo esquecido. Você mistura essa palavra com fé. Hebreus 4:2. Se eu te der uma pomada e você passar uma vez, a ferida começa a fechar. Mas aí vem as bactérias, né? E as feridas começam a abrir de novo. Então, o que é não ser ouvido esquecido? Quando você descobre uma área de resistência, o que você vai fazer, irmãos? Você vai começar a entregar essa área diante do Senhor. Você não vai parar com isso. Se você sabe que tem um pecado,
Não adianta você se culpar, não é por força, por violência. Não é você dizer, ah, agora eu sou evangélico, eu não posso, eu queria tanto, eu queria um cachorro amarrado, eu não posso, porque a minha religião não permite. Não, Deus ama o que dá com alegria. Não adianta você parar, porque você ainda gosta aqui dentro. Não adianta você largar porque o pastor falou, porque lá no fundo você fala, eu só larguei porque eu estou com medo do inferno, porque o pastor falou. Não, Deus ama o que dá com alegria. Ou seja, à medida que a palavra vai sendo exposta, ela vai te convencendo e te convertendo. E chega uma hora em que você diz com alegria. Porque antigamente, um dos versículos mais tristes da Bíblia, quando eu me converti, quando eu fui para a igreja, é: olha, o mais triste, quem quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me a cada dia. Pois aquele que quiser salvar a sua vida para si mesmo a perderá, mas aquele que entregar para mim, terá para sempre. Eu disse, meu Deus, custará tudo. Radical. Com o tempo fui entendendo, o Senhor está dizendo, troca o teu fardo com o meu. Se você renunciar ao medo, te dou a fé. Se você renunciar à impureza, eu te dou a minha pureza. Se você renunciar à tua incredulidade, eu te dou a capacidade de produzir sinais. A hora que você renunciar o que é mal, eu tiro de você. E a hora que você renunciar o que é mal, eu substituo pelo fruto do Espírito. Eu falei, mas isso é libertador? É que não é pessoa com infecção. Ah, é, doutor? Quer dizer que se eu tomar esse remédio, a infecção vai sair de mim? Mas é minha mascote, é minha doença de estimação? Eu gosto de ficar assim, me dá aquela tontura, aquela febre, desmaio, vomito. Ah, não vai dizer que o senhor quer tirar de mim essa infecção, esse tumor. Isso é mental, irmão. Apaixonado pelo mal. Mau gosto terrível. Assim o ser humano, ele nasce amando aquilo que está matando e levando ele para o inferno. Apegado àquilo que destrói. E o Senhor vai fazer uma obra de convencer você. Você não precisa disso. Renuncia a isso, eu tiro de você. Tudo que você esconde, Deus não mexe. Mas aquilo que você traz à luz, Deus queima. Ele diz em Provérbios 23, 26: dá-me, filho meu, o teu coração e os teus olhos, preste atenção no meu caminho. Ele não diz assim: vou tacar minha mão aí porque eu sou Deus, sou o que te fiz, vou arrancar. Deus não arranca nada. Por isso que tem crentes, irmãos, que estão há 15, 18 anos na igreja e não largaram. Porque Deus não arranca nada. Aquela pessoa, um crente nervosinho, como é que Deus não tira o nervosismo dela? Nunca vai tirar. Porque ela nunca pediu, ela nunca viu isso como uma coisa maligna. Ela tem uma explicação. Está no sangue, minha família é assim. Eu sou nervosinho mesmo. Eu sou assim que nem pega, sou explosivo. Quando ele vê isso como uma qualidade, vai continuar. A hora que ele fala, não, mas Jesus disse em Mateus 11, 28, aprendei de mim que sou manso e humilde. Peraí. Quer dizer, há uma nova vida no qual nós estamos acostumados. É que nem aquela pessoa que mora numa terra, irmão, que não dá nada, pior lugar do planeta. Aqui eu nasci, aqui eu vou morrer, porque aqui é o melhor lugar do mundo. Lá você é burro? Claro que não é. Tem lugar muito melhor aí. Uma pessoa, aquele bairrismo, sabe? Eu amo. Então o ser humano, ele nasce amando aquilo que não vale nada, quando o Senhor tem uma nova vida para ele, experimentar uma boa, perfeita, uma vida que Jesus conquistou na cruz do Calvário. Mas você não pode pegar algo se a tua mão está cheia. Você tem que esvaziá-la para pegar. Porque a graça te dá, mas a fé é que toma. Deus não enfia na tua... Não joga na tua cabeça assim. Ô, teu irmão, amor, vou tacar a cura na cabeça, vamos daqui. Eu vou te prosperar aí. Não. Isso não acontece por acidente, por acaso. Isso tem a ver com renovar a mente para que experimenteis. E tem pessoas que estão apenas entendendo... Outros estão dizendo assim, peraí, tem uma nova vida. Eu sinto no meu espírito que eu não estou vivendo aquilo que está na Bíblia. Ó, já progrediu. Tem muitos que ainda nem descobriram que tem uma nova vida. Não, eu sou evangélico, eu estou lá para Deus me dar vitória, me dar bênção. Vocês nem entenderam que Deus tem uma nova vida. Tá? Nem a mente foi renovada. Alguns já renovaram a mente e o coração já está assim, gemendo de Deus. Deus, há mais no evangelismo que isso. Há mais, Senhor. Senhor, eu sinto no meu espírito que eu não estou vivendo essa vida transbordando. Já, o querer já está incendiado. E se continuar nesse querer por muito tempo, pá, explode, irmão. Vai se transformar em manifestação do reino de Deus. Você não vai ser um frustrado. Deus colocou o querer, Filipenses 2, 12, 13, colocará o efetuar. Agora, essa nova vida é assim. Se você está no Brasil, é acostumado a falar português. Depois você vai para a Ucrânia aprender o idioma ucraniano, morar na Ucrânia ou na Polônia, Polska.
Meu amado, por isso adaptação é sofrimento. Porque é algo totalmente novo. O que Deus tem é totalmente novo. É uma maneira de pensar totalmente nova. Louca para a nossa carne. O nosso sentimento é uma maneira totalmente nova. Perdoar, amar, orar por aquele que me persegue, falar bem pelas costas. É totalmente louco, irmão. Então Deus tem uma vida que era totalmente... Você já não estava na sua terra. Ele era um homem bom. Tato, sua família, tinha tudo lá estabelecido. Deus falou assim, larga tudo e vai para um lugar que eu vou te mostrar. Ele trocou o certo pelo duvidoso. O que ele tinha por algo que Deus disse que daria. Esse é um exemplo de que a vida abundante não tem nada a ver com a vida natural. A sabedoria de Deus não tem nada a ver com a forma como a mente humana pensa. O amor de Deus não tem nada a ver com o sentimentalóide humano. E o poder de Deus não tem nada a ver com o que está estabelecido. Não tem crise, não tem doença, não tem mar, não tem muralha. O poder de Deus, nada é impossível. O poder de Deus, para ele tudo é fácil. O difícil é ele trabalhar em nossa alma e libertar a nossa alma e tirá-la da esfera da incredulidade, dos sentimentos estragados e de uma vida mundana, carnal e misturada com o pecado. Quando nós continuamos respondendo, o processo vai prosseguindo. E vai prosseguindo lentamente. Às vezes, para Deus tirar um milímetro do nosso coração, demora 10 anos. Às vezes, para Deus tirar de nós uma mania que... Sabe que uma mosca morta envenena todo o perfume, né? Às vezes, para Deus tirar... A pessoa é boa em tudo, irmão. Ela é de oração, ela é evangelista. Ela ajuda os outros, mas é fofoqueira. Pronto, segura. Ah, aquela ali, meu Deus, ela é boazinha, ela vai para a igreja, ela ora em língua, ela é tudo e tal, mas é caloteira. Mas aquela ali, irmão, ela é uma pessoa boa, ela é uma pessoa honesta, dá o dinheiro. Aquela pessoa ali, ela busca Deus, ela é sincero, mas ela tem pensamentos não confessados. O diabo, às vezes, não consegue pegar em todas as áreas, mas uma só que ele pega, já contamina. A unhona dele, cheia de bactérias espirituais, ele enfia aquela unhona, assim, e enche de bactérias. Às vezes a pessoa tem 99% de coisa boa, mas 1% que ela não confessa, ali a fé não deslancha. Nós precisamos descobrir por onde quer que a nossa unção está vazando, por onde quer que nós estamos dando mole para o inimigo, e por onde quer que nós não estamos rompendo. Porque o Senhor Jesus disse que nós faríamos as mesmas obras que Ele. Eu pergunto para você, você tem feito as mesmas obras que Jesus? Eu não. Então alguma coisa está errada. Aonde é que está errada? O diabo nunca deixará você saber. Irmão, se você investigar, você nunca vai descobrir. A Bíblia diz que Deus não permite que o homem chegue a essa conclusão através de investigação mental. Se você perguntar para 10 pastores, cada um vai dar uma resposta que é mais confuso. E se você pegar 10 gurus com profetado e revelamento, qual é? Ele nunca vai dizer. Sabe por quê? Porque você não alcança o entendimento. Você não pode alcançar o entendimento. Veja que isso, Salmo 41, para nós orarmos. Ah, pastor, você está falando demais. Tá bom, está acabando. Olha aqui. Salmo 41, vamos lá. Você não pode alcançar o entendimento. Porque o entendimento não é uma questão de QI. Não é uma questão de esforço. Salmo 41, 12. Irmão, se você tentar entender, você está na área do conhecimento do bem e do mal. Aonde, eu tenho que entender. Onde é que eu estou pecando? Aí começa a sair fumaça da cabeça. Onde é que eu estou errado? Onde é que eu estou dando uma brecha? Aí vai ficando louco e vai para o hospício. Porque não tem nenhum versículo na Bíblia mandando você procurar pecado. Só o Espírito que sonda e que revela. Nós não temos condição. Porque na área que você pensa que está tudo bem, é lá que você está errando. Quando eu penso que sou forte, é aí que eu sou fraco. E na área que você pensa assim, ai Senhor, tem misericórdia, Jesus perdoa. Então, a área que você não imagina. Irmão, você sabe que Deus tem uma conotação de pecado bem diferente da nossa. Às vezes, coisas que você faz, você pensa, isso aqui não dá nada. É isso aí que está acabando com a nossa vida. Às vezes, uma coisinha que você pensa que não dá nada. Tá, pastor, você falou Salmo 41 e não pode falar. Salmo 41, 12. Por isso, conheço que tu me favoreces. O inimigo não triunfa sobre mim, 11. Quanto a mim, tu me sustentas na minha sinceridade e me pões diante da tua face para sempre. Escuta aqui. Eu não posso entender o que Deus está falando. Eu não posso compreender os meus pecados.
Isto é revelado aos ouvidos. Eu não alcanço a sabedoria. A sabedoria me alcança quando eu me humilho. Portanto, o homem pode alcançar conhecimento, mas sabedoria é só Deus que dá. Eu posso estudar a Bíblia até ficar vesgo, jejuar até virar uma caveira. Mas isto aqui, Deus revela os que se humilham. Portanto, a sabedoria tem a ver com Deus, na sua misericórdia, abrir os olhos do nosso espírito. Os olhos do nosso espírito. Para que possamos entender. Por isso o Senhor diz assim: você se acha sábio, segundo o padrão do mundo? Chama essa sabedoria de loucura, para que você alcance a verdadeira sabedoria. A Bíblia diz em Provérbios que há mais sorte e chance de um louco no hospício ser salvo do que alguém que se acha sábio. Porque aquele que se acha sábio, eu tenho minha opinião. Na minha opinião, eu acho o quê? Não é assim. Entendeu? Ele é firme. Deus não tem como operar. Mas aquele que se humilha e se torna vulnerável. Por que Deus elogiou Daniel? E ele impressionou 3 reis pagãos? Porque enquanto o mundo inteiro seguia a sua mente, Daniel parava 3 vezes por dia para dizer: Deus, eu quero saber o que o Senhor está pensando, o que o Senhor tem a dizer. A diferença da igreja primitiva para a igreja atual, ela é uma só. Por que Deus fazia tantos sinais na igreja primitiva e não faz na igreja atual? A igreja primitiva ia à igreja para ouvir o que Deus queria delas. Você quer que eu morra por ti, Jesus? O que o Senhor quer que eu renuncie, Jesus? Eis-me aqui, estou na posição abençoada. O que o Senhor quer tirar de mim? O que o Senhor quer que eu viva? Senhor, fala que o teu servo ouve. A igreja primitiva vinha para se entregar, se comprometer e ouvir a Deus. E hoje a igreja vem: aqui está o envelope. Deus, eu quero azul, eu quero quarta-feira e eu quero assim assado. Amém? Se o Senhor não der, eu desvio. Hoje a igreja se reúne para que Deus escute o que ela tem a dizer. Que a igreja se reúne para dizer para Deus o que ela quer. Que Deus faça. E a igreja primitiva se reunia para que Deus falasse. Jeremias 7 diz: uma coisa eu pedi a vocês, dai ouvidos à minha voz. Hoje, raríssimos são aqueles que ouvem a Deus. As pessoas se reúnem e já sabem muito bem o que elas querem. Senhor, eu sei muito bem o que o Senhor quer. Agora, abençoe meu projeto. Vamos lá. Chinelo. As pessoas levantam o ídolo no coração e dizem: Deus, se o Senhor quiser abençoar esse namoro, ficaria muito feliz. Mas a pessoa já decidiu no coração. E a Bíblia diz que quando eu levanto o ídolo no meu coração e consulto a Deus, Ele permitirá eu ser enganado. Porque eu não consultei Deus no começo, eu já decidi. Senhor, eu vou para São Paulo. Senhor, abençoa minha empresa em São Paulo. A Bíblia diz em Tiago que tudo que eu decido sem colocar Deus no início é idolatria. Mesmo que seja uma coisa boa. Quando Davi falou: vou construir um templo de ouro para ti, Deus. Deus falou assim: eu te mandei construir um templo de ouro, eu não aceito nada que eu não mandei. Portanto, não é boas obras, é obras dirigidas pelo Espírito interior. Há muita coisa boa que nós fazemos que é idolatria. Quantas coisas nós temos, Senhor, me guia, dá tudo errado, irmão. A gente quer para cá, irmão. Mas lá no fundo tinha um gato arranhando. A gente sabia que não era. Mas dizia: Senhor, abençoa, Pai. Sou teu filho. Sou fiel dizimista, meu Deus, você sabe, né? Vamos lá, meu Deus, tem misericórdia, eu quero muito. E o coração já está naquilo. O coração já está naquilo. Só fica pedindo só para disfarçar, né? Ó, Deus, abençoe. Mas não é uma questão de realmente estar entregue a Deus. É uma questão de Deus abençoe o que já está no meu coração. Isso é uma coisa muito comum hoje em dia, irmãos. Pastor, eu consultei a Deus, eu tudo errado. Não, você consultou a Deus coisa nenhuma. Você comunicou a Ele que queria a bênção em algo que já tinha decidido. Só disse: Senhor, estou te comunicando, eu quero isso, só abençoe, hein? Vamos lá, rápido, manda os anjos aí que está esperando. Então, isto é o que nós fazemos muitas vezes. Nós sabemos demais o que nós queremos, esse é o nosso problema. Nós não devíamos saber, nós devíamos ser como o vento. João 3,8 diz que aquele que é nascido de Deus é como o vento. Está na verdade, Ivana, eu não escolho nem o hospital que Deus quiser me levar. Não escolho nem, eu tenho aqui uma agenda nesse dia, mas se Deus quiser intervir, que meu carro vá para outro lado, e eu visito outra pessoa, e faça nada que eu tinha programado, não tem problema. Porque a gente não pode ter uma agenda tão fechada, irmão, que Deus não faça parte dessa agenda. A agenda de Deus é que conta. E quantas vezes, irmão, a gente sabe exatamente o que a gente quer. Fazer isso, fazer aquilo, papapá, papapá, papapá. A vida mostra, irmão. Mas é tão bonito, irmão, como diz: Senhor, olha, Pai,
eu gostaria muito disso, disso e disso, mas o Senhor pensa em algo diferente, seja feita a tua vontade, não a minha. Quantas vezes, irmão, Deus não interfere, porque a gente chama de interferência quando a gente é atrevido. Dizer para Deus, Criador, você está me interferindo, você está intrometido aí. Eu falei que ia fazer aquilo, seu pai disse... Não, não é interferência, irmão. Isso é uma participação especial de Deus. Não é interrupção. É Deus participando e te tirando daquilo. Saia daqui mais vulnerável a Deus. Diga, Deus, eu penso assim, mas se eu estiver enganado, pode falar. Deus, eu planejei isso, mas se o Senhor pensa que pode. Irmão, Deus se deleita. Agora eu te digo, isso aí é o must, o plus. Salmo 25,14, que o segredo de Deus é para os seus amigos íntimos. Salmo 25,14. Quando você começar a dizer assim, Deus, se o Senhor tem um plano diferente, fala. Eu falei, ué, de 6 bilhões de pessoas, tem só dois falando essa última oração? Ninguém faz essa oração. Ninguém faz essa oração. Ninguém faz essa oração. Deus, o Senhor quer falar em alguma área da minha vida que eu preciso me arrepender? Não, não preciso me arrepender, eu preciso da bênção. Eu preciso da bênção, porque eu sou santo, eu sou salvo, eu sou uma bênção. Ninguém deixa Deus falar. Só quer a bênção. No seu entendimento, raso. Agora, quando você começar, porque Deus olhou para Daniel, irmão. Deus tem poucos amigos e muitos interesseiros. 5 mil por cada pão e peixe. Mas na hora de morrer pela cruz, só ficou João lá embaixo da cruz. Quando você começar a dizer, Deus, estou aberto para a sua administração, para a sua vontade, para o seu querer, para a sua opinião, para o Senhor tirar da minha vida, mostra áreas da minha vida que, o Senhor, que eu estou errado, que eu não estou vendo. Meu Deus, ninguém faz oração. Deus pediu para fazer sua oração. Oração também, o diabo, luz vermelha, pé, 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 altamente perigosa essa oração. O diabo diz, não faça oração, não faça oração, pé, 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 emergência. Senhor, se a área da minha vida que eu estou errando, que eu não estou vendo, algum pecado que eu não estou percebendo, mostra para mim. Deus, se você fizer essa oração, o capeta está perdido. Ninguém faz oração, irmão. Eu estou certo, que está errado é os outros. Que está errado é o governo, que está errado é o macumbeiro. Eu estou sempre certo. Quem está errado é quem pensa diferente de mim. Vamos colocar em pé, que eu já falei demais. Vamos ali. Orações proibidas. Orações raras. Orações que resolvem. Sabe o que é o segredo, irmão? É você pedir o que Deus quer te dar. Quando você pede o que Deus quer te dar, Ele te dá até o que você não pediu. Salomão pediu o que Deus queria que ele pedisse. Só que não pediu excelente, ele não pediu intimidade com Deus. Por isso ele caiu. Porque ele pediu bom, mas não pediu excelente. Davi diz, conhece a Deus. E pede sabedoria para guiar esse povo. Salomão chegou assim, Deus, quero sabedoria para guiar esse povo. Não conheceu a Deus. Caiu. Não tinha intimidade com Deus. Qual é a coisa mais importante deste mundo, irmão? Não é o que você conquista que Deus te dá. Porque tudo que Deus te dá vai ficar nessa terra. A maior conquista é o trombeta tocar, tuas vestes estão limpas, suas vestes transbordando. E Deus, eu vou dizer para você, servo bom e fiel, na frente de trilhões de pessoas, dizer servo bom e fiel, chamar você pelo nome, te honrar, colocar uma coroa e dizer, eu conheço ele. A maior vitória, irmão, é escapar do inferno. Exceção. A maior vitória, queridos, é viver no centro da vontade de Deus. Não na vontade permissiva de Deus. A gente tem boas ideias, na verdade já. Estou me dando. Vou ser feliz. Vou fazer assim, assim. Né? Sobe dois, cai três, quatro. A gente já tem tudo calculado. Só que a nossa mentalidade é vaidosa. É tola. Quantas vezes o nosso coração já nos enganou, Japa? Quantas vezes? E nós confiamos nele. Ele nos coloca em cada uma. Deus vai lá, tira, nos cura, nos liberta. Vamos de novo. Deus nos tira de uma paixão, mas vamos na outra. E é uma coisa simples, a gente não nota, pastor Ricardo. É de uma paixão para outra. É de uma preocupação para outra. O ser humano repete, ele é aquele ciclo, sabe? Gerando 5, 40 anos. A maior conquista, irmão, é um coração apegado no Senhor. O Senhor chegar e o teu coração está nele, não nos ídolos. Vamos orar, feche os seus olhos. Faz essa reconciliação com o Senhor agora. Diga, Deus, eu quero me reconciliar contigo. Não sei nem o quê. Não sei, mas eu sinto que eu não estou 100%. Não debaixo de culpa. Não debaixo de condenação. Mas
diga: Senhor, eu preciso que o Senhor me mostre áreas em que eu posso melhorar, áreas que eu preciso largar, áreas que eu preciso começar com mais afim. Deus falou comigo nessa madrugada, pastor Eduardo: se vocês, da Gerados pela Graça, fossem mais unidos e dedicados, vocês já tinham conquistado muito mais. Pega muito leve na oração, no jejum, no estar juntos. É uma coisa muito suave. Nós estamos lutando contra o capeta, muito capetão, muito capetal. Precisamos compreender que não é de qualquer maneira. Pai, neste momento profético, limpa-nos com teu sangue, sonda-nos. Mostra áreas em que nós não estamos percebendo. E também nos enche de glória, para termos fome da tua palavra. Que não seja um peso vir para a igreja. Que não seja chato ler a Bíblia. Que a oração não seja uma obrigação, mas que seja uma alegria, meu Pai. Deus, neste momento profético, o ano está acabando. O Senhor em 7 dias fez o mundo inteiro. O Senhor pode fazer em 1 dia, meu Pai. Eis aqui o nosso coração. Isso aqui é a nossa vida. Transforma, muda. Faz uma obra que o Senhor nunca fez. Faz nós te conhecer como nunca te conhecemos. Te servir como nunca te servimos ainda. Faz, meu Deus, nós te amar como nunca te amamos. Faz nós te revelar e pregar como nunca pregamos. Faz nós orarmos com uma eficácia que nunca tivemos. Translada-nos para mais perto de ti, Pai. No nome de Jesus. Você que precisa de uma oração da igreja, não se acanhe. Seja pidonjo. Venha para frente, a igreja vai orar por você, na saúde, nas finanças, na família. Se você precisa da oração da igreja, venha até a frente. Nós vamos orar por você. Deus vai te curar agora. A Bíblia diz: buscai o reino de Deus, essas coisas serão acrescentadas. Deus vai acrescentar agora, tá bom? Venha para frente. Venha com fé. Venha dizendo: Deus, eu quero deixar nesse altar aqui essa doença. Eu quero deixar nesse altar aqui essa dor, essa infecção, este pecado, esse vício, essa tristeza, depressão, essa conta atrasada, esse desemprego. Quero deixar aqui nesse altar esse familiar que não se converte, que só me dá trabalho. Coloca na mão do Senhor agora. Coloca na mão do Senhor agora. Eu vou unir a minha fé com a sua agora. Cuidado com as tuas emoções, elas estão contra você. Se elas forem carnais, só confia na palavra de Deus. Não ache que você sabe, isso é perigoso. A coisa mais horrível que está acontecendo ultimamente não é o pecado, porque isso existe desde a fundação do mundo. É o destemor. Hoje ninguém mais aceita ser corrigido. Fica bravo e sai da igreja. Hoje não aceita mais. Obstinação é como pecado de feitiçaria. A teimosia é como pecado de feitiçaria. Quando não aceitamos a correção. Senhor, se aquele que vos ouve a mim, aquele que vos rejeita, rejeita. Hoje temos um tempo onde as pessoas amam o pecado e odeiam a palavra de Deus. E se alguém tocar no seu pecado, ela se enfurece, é capaz de lançar no seu pescoço. Como disse Paulo: eu me tornei seu inimigo só porque falei a verdade. Irmão, larga o pecado, diz que o pecado te lança no inferno. Ah, eu vou viver ainda muito tempo, você não sabe do dia de amanhã. Se seu coração parar de bater agora, preste atenção. De Deus não se zomba, que o homem semear isso ele vai colher. Pai, debaixo do sangue de Jesus, queremos agora profetizar sobre os seus filhos. Na sua área financeira, física, emocional, um upgrade, um avanço. Neste momento profético, Senhor, tudo que o diabo colocou perde a sua legalidade. Fecha as brechas agora por causa da nossa fé. Por causa da fé da igreja agora, Pai. Por causa do sangue de Jesus, perdoa essa pessoa. Por causa do sangue de Jesus, fecha as brechas agora. E dá a ela a prosperidade, a saúde, os dons, a graça, a alegria, a paz, a salvação na família. E eu falo contigo, diabo, porque eu tenho autoridade e vou manifestar agora o reino de Deus.
e vou arrancar as suas obras. Você que colocou nessa mente, nesse coração, fermento, eu queimo, dissolvo, derrete agora, como o som risal desaparece. Você que colocou tumores, dores, enfermidades físicas, emocionais ou espirituais. Eu tenho poder sobre a doença. A igreja tem poder sobre o diabo, o poder sobre a dívida. E eu tenho como arrancar você dessa vida agora. E eu ordeno que você saia de perturbar. Você que tem colocado dores, infecções, você tem colocado mal-estar. Não importa, diabo, você perde. Em nome de Jesus eu digo. É no nome de Jesus agora. Retroceda e saia. Espírito da escuridão, espíritos enviados, espíritos das trevas, em nome de Jesus eu falo contigo. Não tem como se esconder, diabo. Não tem como se esconder ao muro de fogo. Você não se esconde do meu Deus. Você começa a passar mal agora, Satanás. Espírito de dívida, de fracasso, de falência, que tem retido o dinheiro dessa pessoa, que tem feito essa pessoa ficar endividada. É você, diabo, porque o meu Deus é 12 cestos cheios. Não vem do meu Deus a falta de dinheiro. Não vem do meu Deus dores do meu corpo. Não vem do meu Deus uma família dilacerada na idolatria. Não vem do meu Deus a perturbação, a depressão e tudo esse lixo agora. Pega toda a tua bagagem e sai. Em nome de Jesus, sai. Todo o teu lixo agora e saia, saia. Enquanto eu orava, algumas pessoas perceberam algo no espírito. Venha para frente aqui, nós vamos ungir com óleo. Você que está bem, guarda para o seu lugar. Você que precisa de uma oração agora com unção de óleo da igreja, venha para frente. Não vá para casa desse jeito, não vá. Hoje é o dia da tua vitória. Ó, irmãos, tem umas pessoas aqui na frente, mas tem mais duas pessoas que Deus quer te fazer uma obra. Você não está bem, não vá para casa desse jeito. Pastor Cláudio, pega mais um copo de água para mim, por favor, porque está bem calor. Se você quiser, saia do seu lugar e venha para frente, que hoje é o dia da tua vitória. É o dia do teu milagre. Crede no Senhor vosso Deus e sereis salvos. Crede nos vossos profetas e prosperareis. Não é por força nem por violência. Mas enquanto eu estiver orando por essas irmãs aqui, você quiser vir para frente, para você ter uma ideia, teu coração não está em paz. Tua mente está atribulada, obrigado. E Deus quer te dar uma vitória e um sinal de que você não pode sair daquele jeito, tá bom? Thank you.
queria fazer uma oração com o Jamba. Queria fazer uma oração com o Jones. Jamba, Deus está te pedindo algo, mas Ele não está exigindo. Ele está te pedindo. Porque Ele te ama muito. E há laços aí que você não está vendo. Se você quiser, Deus tem uma obra. Porque as nossas emoções fazem com que nós muitas vezes tomamos atitudes que não são sábias. Sabe o que é? Nossas emoções nos enganam. Muitas vezes nós nos equivocamos. E é um demônio lutando na tua vida sentimental. É um demônio lutando contra você. Deus tem uma vida tremenda lá na frente. Mas o inimigo, ele é sujo. E ele procura nos enganar. Então, Deus mostra o teu coração cercado de espinhos. E Deus pode fazer uma obra na tua vida emocional. Amém? Você quer, né? Amém? Então nós vamos orar com você. Thank you.
essa instabilidade que é se a senhora está bem, já não está bem, está bem, já não está bem. Pai, estabiliza. Dá uma força para perseverar. Porque isso não é um passo de mágica, Senhor. É como foi pregado. A gente vai se entregando aos poucos, vai a paz aumentando. É um processo que requer perseverança. Dá ela força para perseverar. Porque o Senhor já começou na boa obra, Pai. O Senhor é fiel para completar em nome de Jesus. O pastor Flávio vai fazer mais uma oração. Depois o pastor Joel vai fazer mais uma oração. Seremos finalizando. Eu quero que você saia daqui, irmãos. E Deus vai ter no nosso coração como ele nunca teve. Porque nós estamos nos entregando de verdade, amém? Senhor meu Deus e meu Pai, nós unimos, Senhor, agora a nossa fé, meu Deus, diante da Sua presença. Nós nos unimos, Senhor, agora ao corpo de Cristo, ó Deus, e clamamos, Senhor, agora, meu Pai, a Sua graça, a Sua misericórdia. Meu Deus, tudo que está sendo clamado, intercedido aqui, meu Pai, o Teu reino agora recebe. Mas também te pedimos, Senhor, que tudo que está sendo ministrado, Senhor, o reino espiritual, Senhor, seja derramado sobre as nossas vidas agora, sobre a nossa igreja agora, meu Pai. Ligamos aqui na terra, está ligado lá no céu, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus do céu. Meu Deus da glória. Meu Deus santo, Deus vivo, Deus poderoso, Deus grandioso. Deus que não perde peleja, Deus que não perde batalha, aquele que era, o que é e o que é de vir, Deus grande, Deus forte, Deus vivo, Deus verdadeiro, Deus que está conosco até a consumação dos séculos. Tu és o único, Tu és o grande, Deus vivo e verdadeiro. Meu Pai, eu servo agora a tua igreja, meu Deus, a sua influência, meu Pai, pois cremos, Senhor, grandemente e no poder da sua influência, meu Deus. Eu servo agora, Pai, da igreja, agora do teu sangue, meu Pai. Escondemos, Senhor, agora da igreja, debaixo do teu sangue, meu Deus. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, da tua graça. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, da tua misericórdia. Receba, receba, seja cheio da misericórdia de Deus agora. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, do teu perdão. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, do teu arrependimento. Receba, no nome do Senhor Jesus Cristo. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, da tua graça. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, de um coração contrito. Eu servo a tua igreja agora, Pai, de um coração quebrantado, meu Pai. Eu servo a tua igreja agora, de poder para vencer todo o pecado. Receba poder agora para vencer, para reinar em vida. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, de uma fé ousada, meu Pai. Eu servo a tua igreja agora, de espírito de sabedoria, espírito de revelação, seja cheio do nome do Senhor Jesus Cristo. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, de fome e sede da tua palavra. Meu Deus, nos ensina a orar, nos ensina a jejuar, nos ensina a buscar a sua palavra, meu Deus. Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus do céu. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, de uma mente renovada, meu Pai. Eu servo a sua igreja agora, meu Pai, de resposta de oração. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, da sua virtude. Eu servo a tua igreja agora, meu Pai, da tua mansidão, da tua humildade. Receba no nome do Senhor Jesus Cristo. Vai orando junto, meu irmão, vai orando junto. Abre a sua boca. Se você ainda não aprendeu a orar, começa hoje então, meu irmão. Se você ainda não aprendeu a se entregar, começa hoje a fazer a sua entrega. Porque existe um Deus, existe um Pai Santo, um Pai querido, que está todos os dias aguardando ouvir a sua voz, aguardando ouvir a sua oração, aguardando ouvir e receber a sua entrega, aguardando ouvir
o que você tem guardado aí dentro, e esse dia se chama hoje, esse momento é agora. Vai se entregando, vai clamando, porque o Deus vivo, Deus verdadeiro, Ele está aqui nessa noite. Meu Deus do céu, limpos pelo sangue e cheios de ousadia do Espírito Santo, nós vamos contra agora todo levante, toda obra do inferno. Vai caindo por terra agora todo espírito maligno, toda obra do inferno, toda obra de macumbaria, toda feitiçaria, todo encantamento vai caindo por terra agora. Sai, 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 sai! No nome do Senhor Jesus Cristo, vai caindo por terra todo espírito de preguiça, de enfermidade, de fofoca, de sensualidade, de encantamento, de mundanismo, vai caindo por terra. Sai, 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 sai! No nome do Senhor Jesus Cristo, toda tentativa de Satanás de matar, roubar, destruir, enganar, vai sendo aniquilado agora. Vai caindo por terra agora sobre a tua casa, sobre a tua família. Sai, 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 sai! No nome do Senhor Jesus Cristo, meu Deus do céu, nós profetizamos uma semana que se inicia hoje, uma semana de vitória. Receba no nome do Senhor Jesus Cristo, profetizamos uma semana de resposta, de oração diante da sua presença, meu Pai. Meu Deus, bendito seja o sair, bendito seja o chegar, tudo aquilo que o Senhor colocar em nossas mãos, que floresça, que resplandeça, que dê fruto e seja para a sua glória, meu Deus. Oh, meu Pai, onde colocarmos a ponta dos nossos pés, seja nosso por herança, meu Deus. Nós declaramos a sua glória, a sua vitória, a sua ousadia, o seu poder e a sua unção sobre essa semana, meu Pai. Vem, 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 meu Deus, com mover do teu Espírito Santo. Meu Pai, nos apresentamos a ti essa semana e queremos, Senhor, consagrar essa semana a ti. Consagramos, Senhor, a nossa vida diante da sua presença e pedimos que o teu Espírito Santo venha estar nos guiando, venha estar nos dirigindo, vem estar nos consolando, vem estar nos guiando, vem estar nos fortalecendo, no nome do Senhor Jesus Cristo. E te pedimos, meu Pai, sobre essa semana, te pedimos, Senhor, sobre a nossa vida, meu Pai, o grande livramento. Receba o grande livramento sobre a tua casa, receba o grande livramento sobre a sua família, receba o grande livramento onde você colocar a ponta dos seus pés. Meu Deus do céu, nós entregamos essa semana nas suas mãos, nós entregamos esse clamor, essa petição, agora nas suas mãos, e cremos que nas suas mãos ninguém arrebatará. Receba e seja cheio no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Glória. Aleluia. Glória. Glória. Glórias a Deus. Uma vez um rapaz que trabalhou junto comigo falou assim: nós saímos para fazer um serviço, estava só eu e ele, e ele falou assim: eu não acredito em Deus, eu sou ateu. Eu falei: e o que você quer que eu faça? Quem sou eu para te convencer se você está com essa concepção? Mas eu quero te dizer uma coisa: Deus existe, e ateu quer dizer que não tem Deus. Mas eu quero que você faça uma experiência. A hora que você estiver no seu quarto antes de dormir, fale assim: Deus, se o Senhor existe, se revela a mim, porque eu quero te conhecer, te amar e te servir. Sabe o que aconteceu, meus irmãos? Ele virou cristão. Aleluia. Porque o Senhor se revelou a ele. Por que o Senhor se revelou a ele? Porque ele fez essa oração. Falou: Senhor, eu quero, se o Senhor existe, eu quero te conhecer, te servir e te amar. Louvado. Te conhecer, te servir, te amar. Um dos discípulos falaram assim: Senhor, mostra-nos o Pai. E o Senhor Jesus Cristo respondeu: há tanto tempo eu estou com vocês e vocês não me conhecem. Se nós o conhecermos, Michele Ricardo vai pregar domingo. Você vai estar aqui domingo, né? Escreve se você vai estar aí domingo. Se nós conhecermos o Senhor e amá-lo, infalivelmente nós o serviremos de todo o nosso coração, toda a nossa alegria. Nós estamos reunidos aqui para cultuar a Deus. Muitos lugares dominam culto da família, culto do empresário,
Aqui nós falamos, aqui o culto é para Deus. Aleluia. Aleluia. A Ele toda honra e toda glória. Ele não divide a sua glória com ninguém. Aqui nós adoramos e cultuamos ao Senhor. Nós estamos reunidos aqui por causa desta palavra e do Espírito que está trabalhando em cada um de nós, nos aperfeiçoando na fé e no amor. Nesta unidade de fé, neste mesmo Espírito, adorando o Senhor nosso Deus e desejando que Ele possa se revelar a nós e através de nós. Seja um canal de Deus transbordante, cheio desse amor, cheio dessa unção. Por quê? Porque nós o conhecemos. Porque Ele tem falado conosco. Certo. A cada culto o Senhor tem falado conosco. A cada oração que nós fazemos em nosso quarto o Senhor tem falado conosco. Ele tem se revelado a nós. É por isso que nós temos essa alegria de servi-lo, de amá-lo, de todo o nosso coração. Pai, obrigado por cada irmão que está aqui nesta noite, que ouviu esta palavra. Meu Deus, vamos mover o teu Espírito, não somente ao Senhor, através da palavra, do louvor, através, ao Senhor, da vida de cada irmão que está aqui. A presença do Senhor está aí contigo. Perceba a presença de Deus na tua vida. Você é a diferença lá onde a planta dos teus pés pisarem. Aleluia. Seja lá no trabalho, seja na escola, seja na faculdade. Glória. Lá no teu lar. Lá no teu lar você é coluna de Deus. Aonde você for, a presença de Deus está contigo. E esta presença que nos faz diferente. Esta presença que nos transforma. Então, agradecemos ao Senhor, ao nosso Deus, por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. Amém. Pela misericórdia, pelo sangue derramado na cruz do Calvário, pelo Seu Espírito Santo, que Ele nos concedeu. E Ele não concedeu 50% para aquele, 10% para aquele. Não. Ele nos concedeu toda a Sua plenitude, todo o Seu Espírito Santo, toda a Sua presença, está aí, ó. Está aí dentro de cada um de vocês, dentro de mim, dentro daqueles que estão ouvindo e que acompanharam este culto. Em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Amém. Bênção apostólica? Vamos receber a bênção apostólica. Obrigado, Jesus. O grande amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, Santo. Mais doce consolação e comunhão com o Espírito Santo. Aleluia. Seja com toda a igreja. Glória. Do Senhor Jesus Cristo. E a igreja concordando diz. Amém. Amém. A paz do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Oh,